Olá, estamos no ar com o CB Poder, programa do Correio Brasiliense em todas as plataformas digitais. Chegamos até você pelas redes sociais, a TV Brasília e os principais tocadores de podcast do país. Se liga e participe aqui com a gente em nossas lives do Correio, que você ou YouTube. Eu sou Ana Maria Campos e aqui com a gente hoje o senador José Antônio Regufe. Ele é senador pelo Partido União Brasil do Distrito Federal. Bem-vindo, senador. Bem-vindo, um prazer estar aqui com você, Ana Maria. E uma boa tarde a todos os seus telespectadores. Bom, na última sexta-feira você fez um anúncio de que... É num compromisso com seus eleitores, com a população de Brasília, depois da sua trajetória de ter sido eleito deputado federal, com uma expressiva votação, foi o deputado federal com maior votação naquela eleição, 2010, eh, e depois também um senador campeão de votos em 2014, que o seu caminho natural seria concorrer agora, depois do seu mandato de oito anos, né, que termina no final do ano, ao governo do Distrito Federal. Por que, que você demorou tanto tempo, é, a gente está há três meses das eleições, para tomar essa decisão e fazer esse anúncio? Bom, primeiro, eu não tive uma trajetória fácil. Ninguém me deu isso gratuitamente. Eu levei três eleições para conseguir ter um mandato de deputado distrital. Justamente para entrar na política da forma mais digna e honesta que uma pessoa pode entrar. Eu perdi a primeira, perdi a segunda, só ganhei na minha terceira eleição para deputado distrital. E depois de um mandato como distrital, eu tive um mandato como federal e um mandato como senador. Quando eu fui candidato ao Senado, eu assumi o compromisso de que não largaria o mandato na metade dele. Por não considerar correto que uma pessoa largue o mandato na metade e deixe metade do mandato para um suplente que ninguém votou e ninguém sabe quem é. Então, em respeito aos meus eleitores, eu honrei esse compromisso e estou cumprindo o mandato todo. Uma campanha, ela não é fácil. É, eu acho que eu devo à população do Distrito Federal uma candidatura ao governo. O Distrito Federal me deu tudo, me deu todas as oportunidades. Eu fui deputado distrital, federal, senador, muito bem votado, como você falou. Acho que foi um reconhecimento aos mandatos que eu fiz. A minha votação de federal foi um reconhecimento ao meu mandato como distrital. A minha votação no Senado, com mais votos que todos os outros sete candidatos juntos, foi um reconhecimento ao meu mandato como deputado federal. E uma campanha é, tem muitas coisas, tem muitas nuances. Por exemplo, é, eu pretendo ser e me lancei candidato a governador. Agora não serei candidato a qualquer custo. Eu não vou transigir nos meus princípios. Se eu não conseguir ter uma campanha competitiva... É, sem transigir em princípios, eu não vou ser candidato, entendeu? Então, isso levou tempo para você poder analisar. O que, que poder... você chama de transigir nos princípios? Você precisa ter, Ana, uma campanha que você consiga financiar ela de forma 100% limpa, sem dever nada a ninguém. Para que você possa chegar lá e fazer o que é necessário para a população, entendeu? Aquilo ali é uma. É, a cadeira elétrica, quem senta ali sai chamuscado. Então, ou você chega é, com liberdade total para fazer o que for necessário para a população, ou não vale a pena, entendeu? Ali tem uma série de coisas que você precisa mexer, entendeu? Então, eu Isso acho. Isso depende, então, é, do apoio que seu partido dará é, com recursos, já que você falou que é uma campanha totalmente limpa, você não vai, obviamente. Ter caixa dois e nem receber dinheiro em troca de um compromisso é, de, algo, de algo depois é, do seu governo. Só vale a pena se for para ser como foi nas minhas campanhas que eu tive até hoje. Onde eu cheguei no mandato, eu fui eu. Eu defendi o que eu acredito. Eu fiz o que eu achei que era certo, pensando na sociedade. É, se você chega com alguma amarra, é melhor você não chegar, entendeu? É melhor nem você ser candidato. Eu não quero isso para mim, eu tenho um filho de seis anos, entendeu? Eu quero que meu filho tenha orgulho de mim, entendeu? Então é, acho que acho que se, se eu não se eu não tivesse pensando em ser candidato eu não teria me lançado candidato. Então eu estou pensando em ser candidato. Agora precisa ser uma, uma coisa que seja sem transigir em princípios. Agora é, durante meses eu que estou acompanhando, tô fazendo a cobertura das eleições pela pelo jornal, pela TV. É, eu conversando com muitas pessoas, a grande dúvida das eleições era: o Regui vai ser candidato a governador? O Regui vai fazer, disputar novo mandato do Senado? E, e quando você lançou sua candidatura, sua pré-candidatura, na, na sexta-feira? E, e colocou esse ponto, ah, eu não vou transigir, não serei candidato a qualquer custo, você deixou uma duvidazinha ainda na cabeça de muita gente. Mas será então que ele vai reunir as condições? Ainda existe uma chance dele não ser candidato? Ao mesmo tempo que você deu a notícia, você também lançou uma dúvida. Essa dúvida, é, ela vai continuar até o dia do registro? Não, se eu não conseguir ter uma campanha competitiva sem transigir em princípios, Aí, claro, a dúvida continua. Uhum. Agora, é, eu pretendo ir até o fim. Eu não me lancei candidato pensando em, em já desistir. Eu, eu, eu me lancei candidato para ser candidato. Então, Você eu não... sou pré-candidato ao governo do Distrito Federal. Você não lançou a sua, candidat... sua pré-candidatura pensando em é, depois negociar, ou conversar, discutir um, outro, não tenho que um outro cargo? Não tenho que negociar. Não tenho que negociar, entendeu? É. Eu vou... Não tenho que negociar. Eu, Você... acho que, eu acho que eu devo à população uma candidatura. Se eu tiver as condições para fazer essa candidatura e puder ser eu ali dentro, uhum. puder defender o que eu acredito, puder fazer o que eu acho que é necessário para a população, eu vou. Eu vou. Sem amarras, vou fazer, acho que poderíamos fazer uma grande revolução. Você disse, mas, você disse também no seu pronunciamento que é, talvez fosse mais cômodo, mais fácil para você concorrer a um outro cargo. Claro. Você acha que seria mais é, tranquilo concorrer ao Senado, por exemplo? Eu acho que eu acho que sim, mas não é o que está na minha cabeça. Eu me lancei candidato ao governo é o que eu pretendo nesse momento, desde que eu tenha. É, consiga ter uma campanha competitiva sem transigir em princípios. Uhum. O que, que é sem transigir em princípios? Conseguir financiar uma campanha dessas de forma 100% limpa, sem dever nada a ninguém, para poder chegar lá e fazer o que é necessário para a população. Porque chegar tendo amarra, aí eu não quero chegar, não. Você acredita que a União Brasil vai te ajudar? O partido é grande, tem estrutura, tem tempo de televisão, tem recursos do fundo eleitoral. Você acha é que, que eles quem... vão entrar na sua campanha? Eu espero que eles entrem. Mas quem tem que responder isso é a União Brasil. Hoje você conta com uma aliança com quais partidos? É difícil dizer, enquanto ainda não está. Sacramentado, né? Uhum. É, eu, União Brasil, partido que eu tô, o Podemos também já deu uma declaração de apoio a mim. É, aí o Cidadania também deu uma declaração de apoio a mim. É, solidariedade também o presidente o, o já solidariedade, se manifestou. É, o solidariedade. Houve um movimento de tirarem a presidência do antigo presidente. É, não sei se a solidariedade estará comigo depois dessa mudança. É, mas o, o novo também tem declarado apoio. Eu tenho uma boa conversa com o PSB. É, Aliás, vamos ainda o... conversar com, com o PD com o PDT também o o, o pré candidato ao governo do DF pelo PSB o Rafael Parente esteve no programa ontem e fez uma grande sinalização de que tem conversado com você e que aceitaria inclusive é, serviço ser seu vice né integrar sua chapa como vice como é que estão essas conversas é a chapa eu acho que tem que vai ser decidida mais para frente é... Nesse arco de alianças, eu acho que tem várias pessoas muito boas é, e com toda a capacidade para isso. Uma delas é o Rafael. O Rafael tem toda, toda a capacidade, todo, é, um, é uma pessoa que é um educador, um gestor, uma pessoa que tem muito conteúdo. Acho que tem muito o que acrescentar para a cidade. Então. Uma pessoa que eu conheço desde a minha época de UNB, tenho um excelente relacionamento com ele. A gente vai no intervalo agora e a gente já volta. A gente faz então uma pausa, mas logo mais a gente volta com o CB Poder, que hoje recebe o senador Regufe. Até já. Estamos de volta com o CB Poder, que hoje recebe o senador Regufe. Senador, na, no seu pronunciamento, ainda falando do seu pronunciamento na sexta-feira, é, você falou muito sobre saúde. É, disse que é um absurdo que exista uma fila muito grande de pessoas esperando para uma cirurgia ou para uma consulta na rede pública. E falou de mutirões é, de, de cirurgias na madrugada, nos fins de semana. Como é que seria isso? Você já pensou como é que vai, se você for governador, como é que você vai esquematizar isso? A saúde é hoje o maior problema do Distrito Federal. É, na minha opinião, disparado. Eu acho que eu não sou aquela pessoa que vê tudo errado no governo, não. Pelo contrário, eu acho que tem muitas coisas positivas no governo. Eu, não, eu sou justo, eu não deixo de reconhecer. Agora, na saúde, eu acho que está muito ruim. Inclusive, eu acho que as mudanças de secretário mostram que, que, que a saúde está tá indo por um caminho muito ruim. É... Hoje, nós temos hospitais como Base, por exemplo, Ana, que tem 16 centros cirúrgicos. Você sabe quantos funcionam na madrugada? Só dois para urgência, ficam 14 ociosos vazios. Sabe quantos funcionam nos finais de semana? Só dois para urgência, ficam 14 ociosos vazios. Tinha que fazer mutirão de cirurgias. Tinha que fazer marcar cirurgia uma da manhã, duas da manhã, três da manhã, quatro da manhã, cinco da manhã, seis da manhã. Resolver o problema da vida real das pessoas. Hoje nós temos pessoas no Distrito Federal que estão há mais de um ano esperando uma consulta na rede pública. Hoje nós temos pessoas que estão há mais de três anos esperando uma cirurgia na rede pública. Não dá. Mas tem médico, enfermeiro, anestesista para fazer esse trabalho de madrugada, no fim de semana? Dados de hoje, nós temos 24 mil pessoas esperando uma cirurgia na rede pública. Dados de hoje. Então nós precisamos avançar nisso. Nós precisamos conseguir avançar nisso. Mas você acha que tem profissionais médicos? Vamos pagar por cirurgia, por procedimento. Uhum. Precisa ter prioridade. Governar, escolher prioridades. Você precisa escolher onde gastar o dinheiro público. E a prioridade, na minha opinião, precisa ser a saúde. Você precisa resolver o problema. Outra coisa, a rede pública hoje, a pessoa demora para conseguir uma consulta. Aí consegue a consulta. Aí o médico pede um exame. Aí a pessoa demora para conseguir o exame. Ora, é a vida das pessoas. É ter respeito ao ser humano. Entendeu? Então, o que eu acho que precisa ser feito? Nós poderíamos criar clínicas populares de consultas e exames. Nós poderíamos transformar as UBS, os centros de saúde, em grandes clínicas populares de consultas e exames. Dotar cada UBS, colocar em cada UBS um aparelho de raio-x e um aparelho de eco, de imagem. É, não comprar, porque se comprar, quebra o aparelho e a população fica sem. Então, fazer tipo um leasing, entendeu? De um, de um, de um aparelho de raio-x e um aparelho de eco, por UBS, por centro de saúde. Você coloca 80, descentraliza. Hoje a pessoa tem uma um encravado hospital, torce o pé ao hospital, tudo é hospital. Os hospitais estão afogados. Você desafogar os hospitais. Você precisa descentralizar isso. Então você equipando os centros de saúde vai fazer a população ir para o centro de saúde. O hospital tem que ser alta complexidade, baixa e média complexidade, não. E esse modelo que foi adotado no, no IGES, no Instituto de Gestão Estratégica de Saúde, que dá mais liberdade para a contratação, começou pelo Hospital de Base no governo Rolenberg e foi ampliado para o Hospital de Santa Maria e para as UPAs no governo atual. Você acha que esse modelo dá certo? Bom, eu, é, fui, eu fui autor do requerimento que fez uma audiência pública sobre a questão da saúde pública no Senado Federal. Porque a saúde pública do DF é em grande parte financiada por recursos federais. Então cabe à Comissão de Fiscalização e Controle, que eu presido, também fiscalizar isso. Então fiz um requerimento, convoquei uma audiência pública e lá estava uma pessoa da Secretaria de Saúde, que disse que hoje as compras no IGES são mais lentas do que as próprias compras na Secretaria de Saúde. Tá Está tudo tão errado que as compras no, no IGES são mais lentas do que as compras na Secretaria de Saúde, uhum. então esse é um modelo que não deu certo. Eu acho que a gente deveria voltar ao que era a fundação lá atrás, a fundação hospitalar. Precisa ter agilidade na compra, o governo tem que ser ágil, principalmente na uhum. saúde, uhum. não pode faltar fio no hospital. Assim como tem que ter controle de estoque, você tem que saber, há uma série de desvios aí de medicamentos. E precisa, precisa ter uma fiscalização. O sistema que você não consegue auditar o sistema não é um bom sistema. Uhum. Então você precisa informatizar isso. Outra coisa, cada cidadão acima de 50 anos tem direito a um check-up por ano na rede. Entendeu? Você criar um aplicativo. Ou nós tivemos um avanço tecnológico, tem uma, criar um aplicativo. A pessoa vai ter um hemograma completo. Daqui a cinco anos o médico que pegar vai ver todas as taxas da pessoa, ano a ano. Senador, a gente vê é, ao longo dos anos, e, e inclusive neste governo, muitas denúncias envolvendo é, superfaturamento, desvios de recursos, é, principalmente na saúde, que é uma área tão estratégica, tão importante. O que, que pode ser feito para que esses contratos sejam realmente corretos, fiscalizados e, e de forma que você tenha um controle de, da lisura, é, uma espécie de compliance permanente? Nesses contratos. Eu acho que a saúde tem que ser a grande prioridade de um governo. É, é o maior problema hoje da sociedade. Eu acho, eu acho até que na sala do governador, vou até dar uma sugestão aqui para o já implantar: na sala do governador, deveria ter lá uma tela de cada emergência de hospital. Ele vê, todo mundo que entrasse na sala dele tinha que ver como está cada emergência. Fazer um, um centro de controle, do mesmo jeito que tem um centro de controle de operações da polícia, tem um centro de controle sobre as emergências dos hospitais. na Cada tem que ter uma tela de cada emergência de hospital ele, ele controlava. ele tem, uma, ele tem um, uns painéis na sala dele de controle na pandemia ele controlava mas é, não as emergências é, assim. contra... ele vai saber como tá cada emergência online Entendo? eu acho que eu acho que acho que tem contratos que precisam ser auditados eu acho que tem contratos que precisam ser revistos é... então precisa ser analisado ponto a ponto mas é... precisa também você criar programas criativos, tem muita coisa que pode ser feita. Esses mutirões de cirurgia, não tem cabimento os centros cirúrgicos é ociosos, uhum. Com uma quantidade de pessoas esperando uma cirurgia, isso é resolver o problema da vida real das pessoas. Uhum. Ou seja, você vai é, focar, priorizar a saúde, vai ser o principal, a sua principal preocupação nesses, nos quatro anos, se você for eleito. Exatamente. E se, eu, e se eu não for eleito e tiver outro, eu espero que outro acolha minhas ideias e adote minhas ideias, porque minhas ideias eu acho que são boas. Vamos fazer mutirão de cirurgia, vamos criar clínicas populares de consultas e exames. É, no seu pronunciamento também, você falou uma. Você se comprometeu. É, caso você seja eleito, você não disputará a reeleição. Exatamente. Por que, que você fez esse compromisso? Porque eu acho que a gente precisa ter um governo aqui que dê certo, que une a cidade. Quando a pessoa é candidata, ela já é candidata à reeleição, fica todo mundo já disputando a próxima eleição. Não, tem que. Sabotando. A pessoa que o, chega sabotando e fala... o sucesso Exatamente. do governo, é isso. Uma pessoa que chega e fale: não serei candidato, quero unir a cidade, quero um pacto pelo DF, quero um governo aqui que dê certo. Nós temos o maior orçamento do Brasil em termos proporcionais. A gente merece que uma coisa aqui dê certo. A gente podia ter serviços públicos de primeira qualidade, de primeiro mundo. Uhum. Pô, vamos fazer o governo dar certo, vamos unir a cidade, reconhecer as boas ideias, independente de, de quem seja o, o autor delas, o dono delas. Tem alguma coisa do governo libanês que você manteria? Você já falou que as boas ideias. Não, acho muito... que tem muitas obras que são positivas, sim. Eu acho que nós já tivemos governos que foram marcados é, por, por obras físicas. E tem obras que são necessárias, sim, que precisam ser feitas. Agora, eu quero ver um governo que seja marcado principalmente por cuidar das pessoas pela melhoria da qualidade dos serviços públicos pela melhoria da saúde da educação da segurança uhum. é nisso que eu gostaria eu acho que por exemplo na segurança eu acho que nós temos que voltar a rocan uhum. o policiamento ostensivo junto com ele um policiamento inteligente de segurança comunitária de uhum. interligar é, é, a comunidade com a polícia e, e com a volta da rocan na educação, a gente caminhar para cumprir o plano nacional de educação, investir na educação em tempo integral. Hum. Eu acho que esse é o caminho. E na saúde, eu acho que é a grande transformação que a gente precisa fazer. A gente vai para mais um intervalo e já já a gente volta com mais Be poder, com reguf. Estamos de volta com o terceiro bloco do CB Poder, com o senador recufi Você tem é, é, andado muito pelas pela cidades, até pelas redes sociais, você posta, e também pelos comentários que a gente ouve é, do meio político, das pessoas na cidade, com um panfleto que a sua marca, né, desde a primeira, da sua primeira campanha, é, mostrando é, o que você fez, uma prestação de contas do seu mandato. O que, que você tem mostrado? É, nessas visitas nas cidades que você tem feito. Acho que primeiro um político ele não pode só pedir votos, ele tem a obrigação de prestar contas. E isso eu fiz no meu mandato como distrital e federal. Eu me orgulho muito, Ana, que eu sempre digo que as pessoas podem me criticar por qualquer coisa, menos por uma. no meus mandatos eu honrei tudo o que eu me comprometi com quem votou em mim. Tudo o que eu escrevi no meu panfleto de campanha, como distrital, federal e senador, eu honrei. Honrei ponto por ponto. No Senado apresentei 11 PECs, 53 projetos, aprovei seis no Senado, todos relevantes. Fui o parlamentar que mais destinou recursos para a saúde pública do DF, incluindo os três senadores e os oito deputados federais nas emendas ao orçamento. Eu fui o parlamentar que mais destinou recursos para a saúde pública do DF. O DF recebeu tomógrafos, ventiladores mecânicos, oxímetros, diversos equipamentos para diversos sistemas de videendoscopia. De diversos equipamentos para diversos hospitais da rede pública por emendas minhas. Hoje, no DF, nós temos 42 ambulâncias do SAMU, hoje, rodando na cidade. Dessas 42, 14, um terço dessas ambulâncias do SAMU foram oriundas de emendas minhas ao orçamento da União. Destinei recurso também para compra de medicamentos, para compra de remédios, para compra de medicamentos para câncer. É... Isso, isso para mim, é uma coisa que eu me, me orgulho muito, porque é uma forma de você contribuir diretamente para a melhoria da qualidade dos serviços públicos. Inclusive, para é, recursos para custeio da saúde, que ninguém destina, porque o político gosta de ter um nome lá. Eu destinei, inclusive, recursos das emendas para custeio da saúde. Uhum. Destinei também para a reforma de escolas públicas. Porque político gosta de destinar dinheiro para construir, para ter um nome. Esquece de destinar dinheiro para manter, para reformar. Tem alguma lei que você considera que é essa lei que eu consegui aprovar é, em todos os seus mandatos? Que você mais se orgulhe? Oh, eu, eu me orgulho muito de uma que até eu gostaria que o governo divulgasse mais, que é a Lei 4341 de 2009. Que ela foi copiada por diversas outras assembleias legislativas no Brasil, que é a Lei da Água, que dá um bônus de desconto na conta de água para o consumidor que economizar a água. A água é um recurso natural finito. Isso é uma coisa que foi copiada. Nós vivemos aqui, aqui o problema do, da escassez de recursos hídricos. E ninguém, ninguém lembrava que o DF foi pioneiro nisso. Eu, quando era deputado distrital, apresentei o projeto, o projeto. Foi aprovado, virou uma lei. No verso da conta de água de todo mundo, tem lá a Lei 4341 de 2009, onde o consumidor ganha um bônus de desconto na conta de água quando ele economiza água em comparação com o mesmo mês do ano anterior. E isso foi copiado depois por várias unidades da Federação. Uhum. E o DF foi pioneiro num projeto meu, que virou uma lei no ano de 2009. E infelizmente a população às vezes não sabe. A população até vê na conta lá, menos tanto na conta, mas não sabe que, que o DF se foi pioneiro. Você nisso. Se você conseguir eleger governador, é, qual é a marca que você quer deixar? O que, que você espera que o cidadão de Brasília é, pense de reguffe daqui a quatro anos? Um minuto para o final para você responder essa pergunta. Eu acho que... Eu quero que as pessoas vejam uma pessoa que honrou tudo o que se comprometeu, que é um ser humano, então não é perfeito, mas uma pessoa que honrou tudo o que se comprometeu, uma pessoa que melhorou a saúde, uma pessoa que tentou construir no Distrito Federal uma nova matriz de desenvolvimento econômico, porque o Distrito Federal não pode ficar apenas dependente do serviço público. Nós precisamos atrair empresas para cá, nós precisamos gerar, é, induzir o desenvolvimento econômico das cidades, é, para as cidades. E, e eu quero ser visto como alguém que serviu a cidade, entrou nessa coisa complexa que é a política, mas o que se comprometeu, honrou e fez com toda a dignidade e com toda a decência. Obrigada, Regufi. se poder fica por aqui. Obrigada pela companhia. Até a próxima. Tchau.